muitas pessoas pediram, não, não, ninguém pediu, três, ah, achas, duas, nenhuma, que eu partilhasse mais coisas do meu dia-a-dia. Aliás, foi uma das sugestões para um dos vídeos do Vlogmas, era um dia comigo. Então é isso que vai acontecer hoje, um dia comigo. E decidi que decidi. Decidiste incluir-me nessa porcaria, que estás para ir fazer. Não, mas porquê é que tu tens de ser sobre ti? Não é porque sobre ti. Estou aqui. Mas não é sobre ti. Mas não disse que é sobre mim, disse incluir, não disse que era dedicar. Mas porquê é que achaste que tinhas que estar incluído? Porque tu mostraste. Mas porque tu estás aqui. Exatamente. Mas estás aqui meramente por uma questão adressista. Ah, ok, sou um adereço. Neste caso és motorista, não é adressista. E decidi. Não, não é assim. É. E decidi mostrar hoje, porque hoje vão acontecer aqui algumas coisas diferentes e eu pensei, bom, mais do que mostrar um dia em casa normal. Bom dia! Ai, isto não está lá muito bom. Cima é afanada, não sei, uma coisa alérgica, não sei bem o que é que se passa. Hoje é o vídeo de passar um dia comigo. Também foi um dos vídeos pedidos por vocês quando eu lancei as perguntas no Instagram e muitos de vós pediram: Marta, um dia aí em casa, um dia contigo, como é que tu fazes, como é que organizas tudo entre refeições, entre treinos, entre trabalho, as lives, as edições. Então é isso que hoje eu vou... Tão bom. É isso que eu hoje vou fazer, é mostrar-vos como é que é a vida real, verdadeira, aqui em casa. E hoje é um típico dia em que eu vou estar por casa, não vou sair. Ainda para mais está um dia horroroso, está a chover, está frio, está vento. Portanto, é o menu perfeito para nós ficarmos aqui por casa. Por isso, venham daí um dia comigo, espero que gostem. Eu não tenho nada. E agora, pequeno almoço. A primeira coisa que eu faço de manhã quando acordo é tomar o pequeno almoço. Não sou aquela pessoa, vocês já sabem, que eu não sou aquela pessoa de ai, vou andando e não sei o quê, não tomo o pequeno almoço. Não, pequeno almoço, primeira refeição do dia, super, hiper, mega importante. Olha ali. Isso é no mínimo assustador. Não é muito assustador? Amor, hoje o vídeo é um dia comigo cá em casa. Ei, anda seca. Tenho que ir tomar bem. E o teu dia, amor, como é que vai ser? Trabalhar, tenho que ir a Lisboa. Ai, amor, o dia está péssimo. Mas tem que ser. E pronto, é isso. Depois vou treinar ao fim do dia. Isso é resumidamente, já é conclusão. Vou tomar o pequeno. Faz muito bem. Faz parte do teu dia? Faz parte do meu dia. I don't know what he's thinking when he'd rather spend his Christmas holiday with someone else. I guess he stopped thinking about me. Yeah, yeah. I don't know what he's thinking when he says that he's been driving all night, all day to celebrate Christmas with me. But he's not here and I'm not there. I don't know what he wants now, but I don't care. Yeah. Oh, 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 ain't ringing my bells no more. Oh, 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 he missed out on love and that's for sure. Oh, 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 he... Pequeno almoço tomado. Já arrumei a cozinha, vou para mais uma máquina da louça a lavar e fiz agora uma máquina também de roupa que precisava, apesar do tempo estar miserável, mas temos que lavar roupa na mesma, não é? Então vou fazer mais aqui uma maquinazinha de roupa. Gosto sempre de despachar estas coisas logo de manhã, ficar logo despachadinha a arrumar, não é? Limpar a cabeça destes afazeres domésticos e seguir rumo. E agora vou lá acima, deixei a cama a arejar, vou só fazer a cama e vestir a minha roupa de desporto, que é também outra dica que eu tenho, que é vestir logo a roupa de desporto, assim não há desculpas, sentimos na obrigação de fazer alguma coisa, então fazer a cama, vestir a roupa de desporto, vir cá abaixo, editar o primeiro vídeo, responder a e-mails, fazer a minha lista do dia, a seguir fazer desporto e por aí vai, mas vocês vêm também por aí, portanto, arrumar o quarto agora. De manhã é sempre mais complicado para o João, porque ele tem logo muitas reuniões de início de manhã, então acabo por ir despachando aqui serviço. Yeah. Oh, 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 oh,
girls no more. Oh, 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 oh. He missed out on love, and that's for sure. Já estou aqui a editar, entretanto tive que pôr a máquina à carga e não consegui filmar, mas também eu saí lá de cima do quarto, equipei-me como tinha dito e vim aqui para baixo para começar a fazer as edições. O que é que eu faço quando chego aqui à minha mesa de trabalho, que é aqui na sala de jantar? É fazer a lista do dia, portanto a minha to-do list, e apontar tudo aquilo que eu quero fazer no dia. E vou-vos mostrar em que ponto é que nós estamos. Aqui tenho a minha programaçãozinha do Vlogmas, para não me esquecer do que é que estou a fazer, e aqui eu faço sempre a minha to-do list e começo então a elencar, e como podem ver, hoje o dia está bastante preenchido. Só para vocês terem uma ideia, portanto, e-mails check, isto já para não falar em todas as outras questões que eu já fiz da casa. Confirmar um live com a Joana, produzir materiais promocionais, partilhar os materiais promocionais, editar o Reels também, partilhar também já está, desculpem. E começar a editar o Vlogmas 9, que é do marido, uma aquilha que me vai dar um trabalho descomunal, que aquilo que já está a acontecer é muito material, tivemos muitos brutos. E agora vou então para esta parte do fazer o exercício. É hora do almoço e aproveito a hora do almoço também para fazer isso. E depois vou tentar ver se consigo, depois do almoço, aspirar a casa, porque à quarta-feira normalmente eu aspiro a casa, porque quem tem animais de estimação acaba sempre por ter de fazer uma manutenção maior aqui das limpezas da casa, e normalmente eu faço sempre a meio da semana uma nova limpeza. Depois concluir a edição do marido maquilha, isto deve-me levar o resto da tarde toda, fazer o upload do YouTube, fazer teaser também, mas isso só posso fazer quando acabar este, e depois partilhar também nas redes o Vlogmas 9 com o teaser. Entretanto, já tenho que estar em simultâneo a preparar a entrevista com a Joana, já tenho mais ou menos aqui alinhavadas as perguntas que vou fazer, fazer também o minuto digital e enviar também o minuto digital, também é necessário. Depois aqui passear a Conchita, grande ponto de interrogação, não sei a que horas é que isto vai acontecer, mas tem de acontecer. Tenho depois fazer a maquilhagem para o live, jantar algures no tempo e no espaço, preparar o setup para o Big Live, preparar então o fecheiro, preparar o setup e fazer call to actions também nas nossas redes, partilhar o fecheiro do Big Life depois com a restante equipa, responder aos comentários do vídeo do Vlogmas, porque gosto sempre de falar com vocês e de saber o que é que vocês estão a achar disso, e ver o extra e de fazer então os meus apontamentos de conteúdo do que é que se está a passar também na casa, e estar ali também em simultâneo alinhado com o que se passa em antena. Como viram, estamos on. Vou só aqui editar só mais um bocadinho e a seguir arranco para cima para fazer então uma aulinha de ginástica, tomar banho e já preparar-me depois para a tarde. Vai ser sempre assim, bombar, vocês quiseram vir, é isto que está a acontecer. Enquanto o vídeo esteve aqui a render só aqui uma partezinha, porque ainda estamos longe de terminar. Ai meu Deus, fui estender a roupa. Agora vou aqui dar uma pausa, vou aqui dar uma pausazita e vou treinar. Já estou pronta, já pus aqui o tapete no quarto, onde eu costumo fazer, e vou fazer um full body workout toning para tonificar e esculpir aqui o corpicho. São 30 minutos, não há desculpas. Já vou buscar as perneiras e também os pesos. Ai, vontade? Zero. Mas tem de ser. I don't know what you want now, but I don't care. Oh, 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 you ain't ringing my bells no more. Oh, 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 you miss out on love, and that's for sure. Workout done.
Gostou tanto, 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 estava com zero motivação. Eu vou deixar aqui em baixo também o link para vocês fazerem este treino, se vocês quiserem, já sabem, 30 minutos, foi só, custou, mas já está feito. Portanto, mais um check na lista, zerado pelo dia de hoje. Agora vou tomar banho, rápido, um dos rápido, e enquanto isso vou já colocar um ovo a cozer. I don't know what he wants now, and I don't know why he said all the things he said to me. It means nothing to me now, 'cause there will be someone who would not complain to drive all night, all day, to celebrate Christmas with me. 'Cause you're not here and I'm not there. I don't know what you want now, but I já aqui estou sentadinha, de banho tomado, almoço feito. O que é que eu fiz? Aproveitei as sobras do dia anterior, cozi um ovo, que era para dar um bocadinho mais de substância porque já não havia assim muito, e pus um bocadinho de queijo parmesão também. Fácil, bom, e não tive quase trabalho, absolutamente nenhum. Vocês viram, eu cozi os ovos enquanto estava a tomar banho, portanto é assim, é sempre otimizar, otimizar. Esta é também a altura onde eu aproveito para ir às redes sociais ou ver um vídeo no YouTube enquanto almoço, e portanto é o meu momento de me voltar a conectar, para depois me voltar novamente a desconectar para mergulhar no trabalho. Agora vou comer, que estou esganada. Tenho noção, são 18h49 e acabei agora de editar o vídeo, falta-me ainda o teaser, fazer os uploads, fazer uma data de coisas ainda. Este vídeo foi muito difícil de editar porque é o vídeo da maquilhagem, do João a maquilhar-me, e tem muitos pormenores, só para vocês terem uma ideia. Estão a ver? A timeline. Tem mesmo muitos, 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 muitos pormenores, mas pronto, espero que gostem, está muito giro o vídeo, mas deu muito trabalho. Portanto, valorizem isso aí desse lado, demorou muito tempo que também... Portanto, agora vou exportar, depois vou fazer um minuto digital, entrevista com a Joana. Entretanto, já não consegui inspirar, já risquei esse item da minha lista. E o João também já foi passear a Conchita, o que foi aqui uma grande ajuda. Vou exportar. Oh, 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 you miss out on love, that's for sure. Oh, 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 you ain't ringing my bells no more. A minha cara está a piorar de hora para hora, a minha cara está a piorar. Progressos, fizemos progressos. Então já tenho teaser feito, thumbnail feito, thumbnail para partilhar nas redes, texto para partilhar nas redes, teaser enviado também para o meu telemóvel para eu conseguir também lançar nas redes. Neste preciso momento o upload está feito no YouTube, mas falta processar, que é o que leva mais tempo. Então está neste momento a processar para eu poder terminar tudo e colocar online. Aqui da minha to-do list, portanto, passear a Concha foi, aspirar também foi para o Galheto, mas tudo o resto está feitíssimo. Aqui falta só partilhar nas redes, mas só posso quando estiver online. Fazer maquilhagem para o live será a seguir, mas o minuto digital já está, e preparar a entrevista também para a Joana para o live também já está. Portanto, já só falta este pedacinho do dia que me vai levar até à meia-noite, portanto não tem problema. Agora, enquanto está a processar, vou preparar as coisas para o nosso jantar. E lembrei-me que não tinha lanchado. Nada bom, nada bom também. Então acho que enquanto vou preparar ali as coisas, vou comer uma frutinha, que é sempre bom. Comer uma frutinha é sempre bom. Olha quem já está aqui, preparadíssima. Bora? Gostaste, amor? Não. Não? Só de ver outra vez a tua cara maquilhada com... Que tu me chamaste de Pocahontas. Jesus Christ, está mal demais, mano.
Está mal demais. Mas olha, minha fenda. Já estou a comer uma bananinha. Ah, mas ainda estás a gravar a cena da comida? Não. Ah, hoje... é só o teu dia? Hoje é um dia comigo. Então, mas hoje o dia foi a trabalhar. Então, mas é isso, é essa a realidade. Um dia não devias fingir que fizeste cenas bem glamourosas? Não, okay. Não. Que é nenhuma daquelas que faz... É a vida real. É a vida real. É... Olha, tu queres toda escrita com a das... É o quê? Esta é a minha e a tua é a Não quê? Quero essa. Queres Pode ser é? Aquela cinzenta. Esta aqui? Sim. É isto que queres? Sim. Duas conchas. Duas conchas? Então, licença. Ai meu Deus! Ai meu Deus! Odeia ser pegado ao colo e que me mexam nas patinhas. Mas a minha cunhada já deixa, não é? A minha irmã, sim. Sim, é a minha cunhada. Sim? Pois é a minha irmã, foi primeiro a minha irmã do que a tua cunhada, está bem? É discutível. O que se passa aqui? Queres duas caldo, ou... duas conchas com um rácio de caldo. Está ótimo, vai. Sem medos, é isso mesmo. Tô é isso mesmo. Como é que está a aquecer? Estou no timing, está tudo bem. Agora vou maquilhagem. Tudo a correr. Vou aqui para o meu sítiozinho de eleição. Olhem quem também já assumiu a position. Estou trabalhando. Não enganas ninguém, pá, não enganas ninguém. Aqui vamos nós. E voilà o que uma maquilhagem e o cabelo escovadinho fazem uma pessoa. Daqui já está, agora vamos preparar o setup para o live. Entretanto, já postei tudo, já partilhei também nas minhas redes o vídeo, vocês já estão a comentar, estão a amar. Obrigada. É que deu mesmo muito, muito, muito trabalhinho. E agora, montar o setup. São 23:23, acho que é simbólico, não é? Este número é simbólico, é simbólica esta hora, porque vou oficialmente fechar o estaminé. Acabei, estou arrasada. Estive mais de 8 horas a editar non-stop, fora as outras coisas todas que eu tive de fazer. Como é que é um dia cá em casa em produção de conteúdos agressiva, especialmente agora agressiva na altura do Vlogmas? Estou muito contente e muito feliz porque dos 21 pontos da minha to-do list consegui fazer 19. Ah, tudo aqui certinho. Eu agora vou vestir o pijama, vou preparar tudo para me desmaquilhar. Digam-me vocês também como é que costuma ser o vosso dia, como é que está a ser o vosso dia, as vossas semanas aí desse lado, especialmente nesta altura que nós estamos todos a viver. O que é que vocês acharam mais interessante ou também mais curioso de ver aqui no meu dia, especialmente aqui na partilha do trabalho e naquilo que eu faço? Se chegaram até ao final deste dia com a vossa curiosidade, escrevam aí na caixa de comentários, ponham aquele emoji, ponham o emoji dos olhinhos com os corações e assim eu sei quem é que chegou aqui ao final do vídeo, está bem? Então venham comigo que ainda falta um restinho, não é? Portanto vou-me ali sentar no sofá pela primeira vez no dia de hoje, descansar um bocadinho, mantinha e pijama polar. Quer tanto, que sonho. E este é o melhor momento do dia, não é, Conchita? Nós as duas a fazer o serão no sofá. Ai, meu Deus, como é que eu gosto tanto desta cadela? Como é que eu gosto tanto desta cadela? Ai, meu Deus. Ah! Ouviram? E já estou aqui prontíssima. Vou-me desmaquilhar urgente e esperar que venha o extra para tirar aqui uns apontamentos e estar a par de tudo aquilo que se está a passar na casa mais vigiada do país. Que neste preciso momento acho que é a minha, que é a casa mais vigiada deste país, com a quantidade de vídeos que tenho estado a fazer. Espero que tenham gostado.
Não se esqueçam de dar um like neste vídeo, de subscrever o canal, de ativar as notificações carregando nesse botãozinho com o sininho, para que vocês saibam em primeiro lugar quando é que eu posto um vídeo novo. É super importante porque isso também dá a indicação ao YouTube de que este canal tem relevância e que eu espero que tenha. Um beijinho enorme e vemo-nos no próximo vídeo, que é já amanhã. Beijinhos, bye! Don't be such a tease. Let's have some fun and go.